Educacional na área de direitos humanos, com ênfase em gênero, diversidade, população em situação de rua e criança e adolescente. E pesquisadora em crítica literária, dialética e educação em direitos humanos, Camila Moreno, que traz o tema Ideologia de Gênero. Hoje a gente traz essa temática que sem dúvida faz parte de uma atual polêmica contemporânea, né? Que é o que é de fato essa tão falada ideologia de gênero que tem sido tão combatida, né, Nos dias atuais. Então, é, o debate que a gente traz. Primeiro queria né, agradecer o convite de estar aqui, a Moema, essa prefeita de Lauro de Freitas muito corajosa que tem condição, que, que tem coragem de trazer um tema como esse, né? Num momento em que é, grande parte dos gestores do país tem fugido de polêmicas, né, E ela traz a polêmica justamente para ser debatida aqui, né? Agradecer ao Paulo Gabriel, secretário de Educação, né? Quem é, fez o convite para estar aqui, que sem dúvida também é né, mais um gestor corajoso de trazer temas importantes como esse para serem debatidos na atualidade, né? É bom. Então esse, esse debate, né, Ele é um debate que tem rodeado as escolas e tem rodeado né, as câmaras e todos os espaços legislativos do país. Né? Em muitos lugares se diz né, que a ideologia de gênero é um perigo e que a ideologia de gênero precisa ser combatida. Né? Mas o que de fato é né, essa ideologia de gênero? Bom gênero, né? É um conceito trabalhado no país, né, que já tem pesquisas, né, é, acadêmicas sobre ele desde os anos 70. Então nós já temos quase 50 anos, né, que no Brasil se pesquisa e se fala de gênero, né? No Brasil, hoje, tem mais de mil grupos de pesquisa cadastrados no CNPq que tem gênero como seu principal eixo de pesquisa. Né? A, a AMPED né, tem gênero como um dos seus eixos de grupo de trabalho. Né? Então, a gente não pode negar que gênero no Brasil é um conceito acadêmico e né, que tem sido pesquisado como um conceito científico. Né? Só que é, é importante a gente tentar elucidar algumas questões didaticamente porque elas têm sido confundidas nesse último período né que uma coisa né é a gente falar de sexo né que é o órgão sexual com qual a gente nasce então são as nossas características biológicas né que ele pode ser feminino masculino ou intersexo né a gente tem também a orientação afetiva e sexual, que se refere à pessoa de quem a gente gosta. Então, a pessoa pode ser homossexual, ela pode ser heterossexual, ela pode ser bissexual, ela pode ser intersexo, enfim, tem várias possibilidades da gente gostar de várias pessoas. E identidade de gênero, que é justamente como a gente se vê. Né? que é a gente pode se enxergar homem a gente pode se enxergar mulher a gente pode se enxergar gênero neutro a gente pode se enxergar masculino e feminino enfim então esses conceitos eles têm sido hoje em dia né, bastante confundidos as pessoas têm é, é, as pessoas conservadoras né, têm vendido uma ideia de que ele é uma ameaça né, para o feminino e o masculino né? Então a gente vive no país hoje, né? É, tempos difíceis, tempos difíceis para os sonhadores, para aqueles que acreditam no mundo melhor, mais justo, né? Então é, é, essa imagem, eu acho ela bem chocante, né? Porque foram manifestações é, é, grandes no Brasil, né? Que pediam chega de Paulo Freire nas escolas, né? Chega do nosso pesquisador, é, o pesquisador brasileiro, né? Que é mais lido em Oxford, em Harvard nas grandes universidades do mundo inteiro, que não são universidades cidades lula petista comunistas bolivarianas né mas ele tem sido extremamente atacado no brasil né e como disse o Takemoto, falar de paulo freire hoje parece que você está já com um recorte ideológico definido né Paulo Freire tem sido atacado hoje no Brasil não é à toa. Paulo Freire tem sido atacado no Brasil porque ele é, defen defendeu uma educação que se constrói pensamento, uma educação crítica, uma educação transformadora. Né? E tudo que a atualidade conservadora, né, que tem dominado o país hoje, não quer é que a população seja crítica, que a população queira transformar o país. Então, nós vivemos tempos de que a filosofia e, e a sociologia são retirados do currículo do ensino médio. Nós vivemos um tempo de que o inglês é, é preferido dentro o espanhol nas escolas brasileiras. Então, agora a gente não tem mais aula preferencialmente de espanhol e sim de inglês, porque não é importante para o Brasil que a gente se comunique, por exemplo, com a América Latina. Né? Nós vivemos tempos de desmonte da saúde, tempos de desmonte da educação, né? tempo que daqui a pouco vai ser impossível para a gente se aposentar. né? Então, tudo o que a gente não pode dizer desse atual governo do Brasil, governo fruto de um golpe político, é que ele não tem um projeto. O governo atual tem um projeto. Muito específico, que é um projeto de desmonte de tudo que foi construído desde a Constituição de 88. É, trago aqui um exemplo né, do que vinha sendo construído no Brasil, do ponto de vista da educação, que se relaciona com a questão de gênero, né, como uma redação do Enem, que fez todos os estudantes do Brasil que fizeram o Enem pensar sobre, refletir sobre como enfrentar a violência contra a mulher. Né? E isso foi considerado né, um ataque né? Ah, a ah, um ataque formador da ideologia de gênero no país, né? então por que, que enfrentar a violência contra a mulher, né, que é algo que assola né, os mais diversos é, é, espaços do país, é considerado uma ameaça? É porque nós vivemos numa sociedade né, patriarcal, machista, de que essas pessoas não querem perder o poder. Então, a partir do momento em que a mulher não sofre mais né, violência, você é, é, isso, isso se transforma em uma ameaça. Né? Esse, esse mesmo ENEM né é, que foi o ENEM antes do, do golpe político no país né trouxe essa questão da Simone de Beauvoir né que ela é uma célebre frase dela né é, dando o mundo inteiro que é ninguém nasce mulher torna-se mulher nenhum destino biológico psíquico econômico define a forma que a fêmea humana assume no seio da sociedade é o conjunto da civilização que elabora esse produto intermediário entre o macho e o castrado, que qualificam o feminino. O que a Simone de Beauvoir está falando aqui? Que essa construção do que é feminino, isso é um processo político construído, que não necessariamente todas as mulheres precisam ter essas características atribuídas às mulheres. Eu não sou uma mulher delicada, eu não deixo de ser mulher por causa disso. Então, e aí passa-se essa ideia de que para ser mulher é preciso ser vaidosa, para ser mulher é preciso ser delicada, para ser mulher é preciso cuidar, né? E para ser homem é preciso ser forte, para ser homem, né? Você tem as características de homem que não chora, né? E é isso que a Simone está dizendo para gente, que isso é construído, isso não é inerente ao ser humano, né? Então eu trouxe aqui um exemplo, né? Eu sou da área da lingu... eu sou da área da letras, né? Então um exemplo muito básico da definição no dicionário de homem e mulher, porque esse é um exemplo, né? De como é, é, essas características de que a Simone de Beauvoir estava falando, né? Tão marcadas para gente na nossa definição, né? Do gênero feminino do gênero masculino, né? Então, esse é o dicionário mais vendido do país, tá? é da edição de 2011. Ele traz para a gente definição de homem: ser humano em geral. O homem é um mamífero bípede, dotado de inteligência e linguagem articulada. Indivíduo da espécie humana. Ser, hum ser, é, ser humano do sexo masculino. A humanidade. Marido ou amante. Aquele que procede com madureza, que tem experiência de mundo. Aquele que possui alto grau de distintivo da hombridade, só ele era homem para enfrentar tal perigo. Seja homem, expressão com que se manda alguém reagir ou suportar com coragem algum mal. Essa é a definição de homem no dicionário. A definição de mulher no dicionário: feminino de homem, esposa, mulher adulta do sexo feminino, opõe-se à menina ou rapariga. Mulher da plebe ou das classes inferiores. Homem afeminado, mulherengo, mulher à toa, prostituta, mulher bará, a que se entrega facilmente. A mulher, mulher, dama, o mesmo que meretriz. Mulher das onze letras, alcoviteira. Mulher da vida, meretriz. Mulher de manota, prostituta. Mulher soldada, mulher que se serve por por outrem por dinheiro. Mulher errada desonesta, mal comportada, transviada. Mulher macho, mulher que apresenta qualidades e coragem de homem. Lésbica, mulheres macho. Mulher objeto, considerada como uma mera fonte de prazer. Mulheres, mulher objeto, mulheres objetos. Mulher perdida, prostituta. Então, essa é a definição né, do que é, a língua portuguesa, teoricamente, é uma ciência importante, né, traz como a definição de homem e mulher. É por isso que... Desde a Constituição de 88 foram estabelecidos marcos legais brasileiros que é para se enfrentar esse tipo de situação, para se enfrentar a violência contra a mulher, para se enfrentar a desigualdade que faz com que mulheres ganhem 30% a menos que homens, né? Que faz com que as mulheres tenham determinado o seu espaço na sociedade, né? Então a Constituição de 88 é, ela constrói uma trajetória fundamental para o nosso país, né? que é uma trajetória de avanço na educação, que faz com que, que permite com que seja construída a lei Maria da Penha, que permite com que seja construído a, as diretrizes de educação e direitos humanos, que permite que sejam construídas o Plano Nacional de Educação. Né? Então, até o Plano Nacional de Educação, a gente considera que a gente viveu um avanço desse ponto de vista dessa educação democrática e a partir do Plano Nacional de Educação começa a se vender uma ideia de que no Brasil tem uma ideologia de gênero que ameaça os lares brasileiros né no quem se lembra daquela daquele momento né? no durante o Plano Nacional de Educação existia uma meta do plano que era uma educação para o enfrentamento da desigualdade de gênero e étnico racial no país né algo que já se vinha fazendo né? e o, o Há uma grande campanha no país, né, que é para se enfrentar esse termo gênero. Porque o termo gênero vai ameaçar o crescimento de uma menina como menina e de um menino como menino. Ele vai fazer com que as pessoas não saibam mais o que elas são. né? É, os deputados se conservadores se organizam naquele momento e ganham essa eleição na comissão de educação. Então deixa de ser uma é, um objetivo da educação brasileira para os próximos dez anos enfrentar a desigualdade de gênero né, e passa a ser enfrentar todas as desigualdades. Né. Nós consideramos que enfrentar todas as desigualdades inclui a desigualdade de gênero por questões óbvias. Né? Mas a gente sabe o que acontece com uma política pública no Brasil quando ela não é denominada, determinada do que tem que ser feito. Né? Então, bom, é, nesse bojo nasce no Brasil né, um projeto bastante ameaçador, que na verdade ele é um programa, porque no, é, hoje já existem mais de 100 projetos de lei que ameaçam de alguma forma a liberdade de cátedra, a liberdade de aprender e ensinar, que vem né, desse bojo do escola sem partido. O Escola Sem Partido, hoje, tem três projetos de lei em mais adiantado estado né, legislativo é, na Câmara e no Senado. Né, que Dois são exatamente iguais, um pelo Senado, um pela Câmara, um de autoria do Magno Malta, é, é, senador, e outro do deputado Isauci. Eles são... Eles o objetivo deles é cerciar o professor que tenta passar qualquer conteúdo, não né, que seja ideológico, que seja crítico, que não seja, né, é, absolutamente do status quo, né, e o do Rogério Marinho que é uma continuidade desse projeto que muda o Código Penal e coloca o professor que cometer crime de assédio ideológico, o, esse professor ele pode ser preso. Né? então hoje já é uma ameaça você ser reitor no país, nós temos um monte de reitores né, sendo é, é, levados, sendo ameaçados, né? então ser professor também se tornará né, um perigo para o país. Né? então nesse bojo todo de tanta pressão ideológica de que a nossa educação não pode ser crítica, não pode ser transformadora, o Enem que tinha como um dos seus é, é, das características para se você zerar a sua redação seria você defender a violação dos direitos humanos né o STF derrubou né, essa, é, é, essa questão do Enem então hoje se você defender né que uma população tem que ser dizimada que uma população tem que ser escravizada você pode entrar numa universidade né você tem direito a é, é, ter uma nota boa na sua redação com, essa, com uma proposta como essa. Né? Então, a ideia de que o Escola Sem Partido tenta passar né, é de que é possível e desejável uma educação sem ideologia. Né? Que é possível que uma educação não seja construída a partir de, cri de critérios sócio histórico culturais né? Só que a gente sabe que, primeiro, isso não é possível. Porque quando você, né, se você falar absolutamente o conteúdo decorado de qualquer questão, de qualquer questão que vai ser ensinada em sala de aula, né, ou fora da sala de aula, que a educação obviamente não é só ali, né, você está passando características socio-histórico-culturais, inclusive se você não disser nada. Porque se você não disser nada, você está reafirmando o tudo que a nossa sociedade diz, tudo do status quo, tudo da sociedade dominante. Né? Então, quando você não diz nada, não dizer nada também é uma opção ideológica. Né? Então é, é, não é possível. Que a gente não tenha é, ideologia dentro de sala de aula. O que a gente pode ter é a ideologia da classe dominante, a ideologia do patriarcado. Aí a gente vai estar tá construindo a escola que eles querem. Essa é a escola sem partido, que na verdade é uma escola sem educação. Os grandes pesquisadores do mundo, né, como Bourdieu e Paulo Freire, né, nos falaram sobre essa impossibilidade de dividir conhecimento né, e ideologia. O Bourdieu, por exemplo, dizia que a ação pedagógica tende a produzir reconhecimento da legitimidade da cultura dominante, tende-lhes lhes impor o mundo, é, o mundo de, do mesmo modo, pela inculação ou exclusão, o reconhecimento ou a ilegitimidade do seu arbitrário cultural. Ele, Bourdieu está dizendo exatamente isso. Se você não diz nada, se a educação não tem lado, se a educação não é transformadora, a educação tem um lado, que é o lado da cultura dominante. E Paulo Freire, não é à toa que ele é tão odiado hoje no país, dizia que não existe uma educação neutra. E toda vez que o educador evita a questão política da educação, a vinculação entre ato político e ato educativo está defendendo certa política, camuflando ingenuamente ou conscientemente essa vinculação. Por isso que o não ter lado é ter lado hoje no país. E a partir disso, né, a partir dessa, desse grande debate do medo da ideologia de gênero, do medo né, de que os professores estão sendo verdadeiros dominadores e estão né, passando ideologias de esquerda para os estudantes, surgem milhares de planos municipais de educação que proíbe se falar de gênero na escola. Né? Então, é, o plano de Viçosa, de Minas Gerais, por exemplo, ele proíbe a aplicação da ideologia de gênero. Né? O plano de Varginha, ele... Parágrafo único. Não será permitida, direta ou indiretamente, implantar, lecionar ou aplicar a ideologia de gênero no município de Varginha. É, em Santa Bárbara do Oeste de São Paulo, fica proibido, no âmbito da rede oficial e da rede particular, a elaboração, divulgação, produção, distribuição e utilização de materiais de referência de cunho sexual, afetivo ou de gênero. Então, se você proíbe qualquer coisa de cunho afetivo, imagino que dia da família, que dia das mães também seja proibido na escola. Imagino que falar de biologia, de sexualidade também seja proibido, Porque isso é cunho sexual, né? Isso é cunho afetivo, né? Então é, se a gente der uma básica pesquisada no Google e colocar violência na escola, violência na universidade, vai aparecer milhares de reportagens, né? só colei algumas aqui, né? milhares de reportagens que mostram o que de fato acontece no ambiente escolar. O ambiente escolar é um ambiente violento e é um ambiente que reproduz essa violência da sociedade que é a violência machista patriarcal, sexista, racista. Então, se a gente dá essa básica pesquisada no Google, a gente vai ver. Alunos relatam tentativo de estupro na Universidade Veiga de Almeida. Estudantes relatam novos casos de assédio e estupro na USP. Após estupro de aluna, estudantes da UERJ reclamam de veto a festas com bebida. Aluna é espancada, encalorada do campus na UFMG. Então, são milhares de notícias como essa. E a gente tem no Brasil hoje leis né, que fazem com que a gente tenha que ter uma educação transformadora nesse sentido. Como, por exemplo, a Lei Maria da Penha. Porque a Lei Maria da Penha ela não é uma lei só de combater a violência contra a mulher diretamente, ou seja, depois que ela acontece. Né? A Lei Maria da Penha tem no seu artigo 8 º né? É que defende que o destaque nos currículos escolares de todos os níveis de ensino para os conteúdos relativos aos direitos humanos, à equidade de gênero e de raça, etnia e ao problema da violência doméstica e familiar contra a mulher. Então, quando se proíbe falar de ideologia de gênero, quando se proíbe falar de gênero, quando se proíbe enfrentar a violência contra a mulher, na verdade, a gente está violando uma lei, porque a Lei Maria da Penha, que é uma lei muito conhecida, diz que todos os currículos. Tem que se trabalhar a questão de gênero. Como é, organizar essa discussão, não pautando por uma, uma resposta ao, ao ataque, mas mobilizando os atores sociais no sentido de que de, de reconhecer a pluralidade que já existe no Brasil e de que forma isso tem implicações para a escola, né? É, é assim mostrar uma, uma proposta mais propositiva nesse caso. Bom, é, eu acho que a fala do Renato e a pergunta dele ela é absolutamente pertinente, né? que é como é que a gente constrói né, é, esse enfrentamento do ponto de vista do diálogo, da construção, do ponto de vista pedagógico. Né? Eu queria mostrar aqui, é, que não deu tempo, mas que, for, que é o mapa da violência. Né, que mostra um aumento né, do crescimento de homicídio entre as mulheres até 2006, até a Lei Maria da Penha, de 2,6% ao ano. Né, e, o e depois da Lei Maria da Penha continua crescendo 1,7% ao ano. Né. Então, todo ano nós temos um crescimento do homicídio das mulheres no Brasil. Né. Então, é, é a gente chega a uma conclusão, né, a partir de todos esses relatos, né, de que o ambiente escolar ele é um ambiente que reproduz né, a violência e o preconceito né, presentes, já na, presentes na sociedade. O que foi feito nessa última década a partir do, das diretrizes da Educação em Direitos Humanos, a partir da Lei Maria da Penha, a partir do Plano Nacional de Direitos Humanos? Né, é construir justamente uma educação né, a partir de diretrizes da Base Nacional Curricular Comum. Que todos os, é, é, os termos de gênero foram retirados né, já por esse Conselho Nacional de Educação, fruto do golpe. Né, uma educação de que se fale de gênero, sim. Uma educação que enfrente a desigualdade de gênero, sim. Que enfrente o machismo, sim. E para isso, a gente precisa de ter professores e professoras aliados por todo o país que entendam essa importância. E para isso, a gente precisa construir uma ideia de que não é afrontoso falar de gênero. Não é, não é um medo, não é uma ameaça. É justamente o um enfrentamento a essa violência porque a escola brasileira e a universidade, né, ela, embora ela tenha mudado nesse último período, ela ainda é muito conservadora. Ela ainda reproduz, né, mecanismos como esse trote da UFMG, por exemplo, que foi extremamente, né, ele consegue juntar uma série de violências numa só, né, que é você é, é o trote do que tem mais escolaridade contra o que tem menos escolaridade, ela se veste de negro ele veste ela de negra para ela poder ser escravizada, né? e ainda tem a violência de gênero aqui. Né? É, a gente tem exemplos disso. Né, em diversas caloradas, por exemplo, como né, é, é, as, o ranking sexual da Exalc, que os meninos todos colocaram como era o corpo das mulheres, né, é, numa lista para toda a universidade ver. Né. Ah, o professor da PUC do Rio Grande do Sul que chega na sala de professor de direito que chega na sala de aula e diz que as mulheres são como as leis, as leis são como as mulheres, feitas para serem violadas. Né. O, o rodeio das gordas da Unesp, que os homens, né, numa, na aula de, de educação física, eles disputavam. Né, eles escolhiam a mulher considerada menos bonita por eles, e aí eles tinham que montar em cima dela, e quem demorasse, mas conseguisse ficar mais tempo em cima dessa mulher ganhava um prêmio na da aula de educação física. Né. Então é uma série de questões assim que a gente precisa enfrentar, né, desse ponto de vista é, é, a partir né, da, das diretrizes e a partir de novos conceitos educacionais. Né. Eu acho que o professor e a professora são fundamentais nesse processo. Né. Por isso nós, é, que seremos professores e professoras, precisamos buscar esse professor que Paulo Freire fala, que é ético, que é o professor que tem lado, que é o professor que enfrenta esses desafios, que enfrenta o preconceito e que não afirma o status quo dado como é, é, definidor na sociedade. Precisamos ser professores transformadores, ser professores éticos que falem de gênero na sala de aula.